way back then, hashtag Sigimi. Después cuando saca venabo información tocante de tumba y también por lo que trata nos elección. Juvenil que tomó lugar ya viernes pasado. Ahora aquí, van conmigo den Fashion Court, también da fashionista un profesional. Lo vamos a analizar con el artista a ver si na Golden Globe Awards que tomó lugar ya domingo semana pasada. Van den Fashion Court. Ok, nos vamos a comenzar la que nos introducir nos fashionista, nos conocemos, uno conoce de casa, Rashad, que trae de Rashad, un feliz tarde. ¿Cómo está, amigo? ¿Promete algo de ahí? ¿Qué es lo que es verdad, no, feliz año. Sí, bom, bom, dan, porque te conoces en 2018 también. Ando, uno conoce un cara no desconocido para Corsol Charles, de Fresco Magazine. Bom, menino, acha que seguimos, feliz año. No, dan. Ok, nós vamos começar com a primeira pessoa que a passar riba e tapete cora para o que trata Golden Globe Awards. Vamos a primeira portrait para nossa cena e fashionista nang vai dar nang comentário para o que trata. E bici lá nós vamos aqui essa guitarra. Aha. Nós vamos começar Rashad. Dakota Jones em Gucci. Qual me deve estar a com um espetáculo total. Dilante um tiki simple pero interessante pero é para trás para com amazing toch ela decidi de bingo a bossa algo interessante de bingo o piano está preto pero toch no lava então então é assim este estupendo com master então de minha parte tá not guilty super bom ave okay. Not guilty bom para não se refrescar a memória de não ser evidente na Golden Globe Awards no 5 pisabo com para sustentar e parte com ele não moendo então bota award do acusar sexualmente se bota para de sexual misconduct de cuidado sucedendo na Hollywood para sustentar ainda mais não com a passador de escena na abini vesti na preto na visa toh lá que nós vamos vestir na preto então também o para bingo su times up Charles Dakota Johnson sim para ele vestir também daria para é preto para ele não dá somente mais é neto fica simples preto não faz super fácil preto super mais fácil que isso para mim aí eu estava tentando fica simples no preço okay, bom, anto Kiko bota Kiko bota dona Dakota Johnson. Is that guilty or not guilty? Okay, effort it's not guilty. What about the meals? Okay, lang nos bang ribesong aki ko ta riba nos pantaya. Okay, lang nos bang pa Kerry Washington. Lang nos bang check Kerry Washington. Kiko ba ta pensa sa aki? Amita ba ta not guilty, busa misa mistima Kerry Washington. Tus Eta tem um vibe com ele, você um vibe de que tranquilo, um vibe de que mané fashion rebel, que mané me gostei. Não tá algo com o piano lá, vai pé, que mané seguramente a me gostei. Então é muito interessante, porta eta clash um tique, pero ainda é vibe de relax, é vibe de nota, você não tá um award show, mita bai, me gostei, mas show opi mesmo, que mané not guilty. Pabo Charles, que você pensa? Eta pet cora. Aha, essa aqui tá Halle Berry, se não tem nada. Aha, ok, bom, Rashad, essa aqui. Para mim, Halle Berry, você é tu nice dress, pero para mim, bisavo erla que tá tamane, tá torno red carpet. Você, mas se não se bisar, Kerry Washington, a web, aí você, against red carpet, para mim, toca essa aqui, minou, a filma já, nice dress, pero, e não se efeito, como será assim. Comparar a mãe, toque nice dress, pero toque um dia que me dá preferir algo outro toque, man, para mim, guilty. Ok, guilty, lá nós vamos ser Charles. Para mim, eu vou ter um tiki, um lingerie vibe, né? Então, mas não é um, me dá um legit age appropriate para ele,
E non dapat je age appropriate. So pa amita me dadong guilty. Okay, guilty. Okay, bom. Non si mas fa non spa per toccante di Golden Globe Awards, però bam pa spazio commerciale in un momento con nostra bag di regreso, non sapete molto mas pa contabu, pa lo che tratta Golden Globe Awards. Bam pa, bam un break.